O solo é um recurso natural não renovável. Nós necessitamos dele para produzir alimentos, forragem, roupas, abrigo e energia. O solo também armazena e filtra água, recicla os nutrientes, constitui um amortecedor contra as inundações, absorve carbono, ajudando na luta e no controle da mudança climática, e abriga um quarto da biodiversidade do nosso planeta. Mas os nossos solos estão em perigo. 2 hectares do solo são destruídos pelo crescimento urbano a cada minuto em todo o mundo. Desmatamento, más práticas agrícolas, poluição e o sobrepastoreio deixam o solo desprotegido, contaminado e degradado. Os nossos solos estão desaparecendo rápido e são necessários milênios para formar poucos centímetros de solo. Necessitamos dos nossos solos e necessitamos deles saudáveis. Devemos protegê-los agora. O solo é necessário para um planeta saudável e para o bem-estar humano. Apoie o Dia Mundial do Solo e o Ano Internacional dos Solos.